o covarde se esconde, Orcus. Você sabe que eu sou uma das fúrias que criou seu elo. Você teria me matado antes que eu pudesse falar. Então me diga, o que levou você a trair sua própria espécie? Foi você. A injustiça de sua jura que me fez duvidar deles. É possível que por todo o seu sofrimento você ainda não entenda por que foi escolhido. Por que Ares precisou de você? Por que ainda precisa? Fale com clareza. Oh, Kratos. O deus da guerra está tramando Ares. Fui gerado pela união do deus da guerra com a rainha das fúrias. Em raiva e insanidade, Ares esperava conceber o guerreiro perfeito. Mas fui só uma decepção para ele. Foram minhas mães que me salvaram. Elas me deram a tarefa de manter as juras. Embora meu peso fosse grande, eu estava determinado a servir aos que disseram que me amavam. Mas foi você, Kratos. Foi a tarefa final de seu pacto que me fez questionar as ações de minha família. Busquei o conselho de Aletheia. Foi ela quem me revelou o complô de Ares para destronar Zeus. Mas ele queria o guerreiro perfeito. Ares moldou você para destruir os próprios muros do Olimpo. Ares, destrua meus inimigos e minha vida é sua! Para deixar você em dívida com ele, Ares e minhas mães criaram três tarefas de sangue. Derrame o sangue de seus inimigos. O sangue dos inocentes. Sangue do seu sangue. O passado é o passado, Orcus. Um passado que você tenta reparar. E farei isso sem a ajuda de uma fúria. Percebeu que o que precisava fazer era lutar contra as forças que corroiam sua mente. Com os pensamentos claros, o guerreiro direcionou sua raiva para as fúrias restantes e sua derrota definitiva.